Em Farroupilha, a AMAFA, Associação de Pais e Amigos do Autista de Farroupilha, é destinada ao atendimento de pessoas com deficiência intelectual e múltiplas relacionadas ao transtorno do espectro autista. Em parceria com a EMATER, as instituições desenvolvem atividades com o objetivo de valorizar o ser humano e fazer com que ele conviva melhor com a sociedade. Sou Márcia Jorge, extensionista rural da EMATER RSSK, e vim visitar a AMAFA. Quem está me recebendo é a dona Elaine Bartelli, presidente da AMAFA, e vamos conhecer um pouco desse trabalho que a EMATER é parceira. Da EMATER RS-ASCAR vem colaborando com a AMAFA através de um trabalho de parceria da rede socioassistencial. Nós colaboramos, a extensão rural, junto com seus grupos de trabalho, colabora com esta instituição, na qual nós nos conhecemos há muitos anos e pretendemos também continuar um trabalho de assistência social. A AMAFA, ela surgiu de uma associação de pais de autistas, na verdade foram 6 famílias, em 2002. E a partir de 2013, então, surge a Escola Sonho Azul, que funcionava lá em São Luís, para o atendimento pedagógico desses meninos. São Luís é uma comunidade do interior de Farroupilha, e agora a AMAFA se localiza da sede do município de Farroupilha. A Associação de Pais e Amigos do Autista de Farroupilha atualmente conta com 46 alunos, entre crianças, adolescentes e adultos portadores de necessidades especiais. A entidade oferece atendimento de AEE, que é um atendimento educacional especializado, ecoterapia, natação, sala sensorial, fisioterapia. Também tem um serviço para os adultos que se chama Serviço de Proteção Social Especial de Média Complexidade para pessoas com deficiências, idosos e suas famílias, adaptado prioritariamente a este público. Esse ano, em função da pandemia, a entidade também se adaptou ao novo momento. A gente voltou nessa pandemia com as atividades presenciais na AMAFA, de uma forma bem legal, bem descontraída, bem alegre, fazendo com que eles tivessem voltado a se sentir acolhidos e pertencidos à entidade. E de outra forma, a gente está trabalhando as atividades não presenciais com as famílias em casa. Então, o que a gente faz? A gente envia as mesmas atividades da AMAFA para as famílias, num grupo de WhatsApp, e as famílias estão tão legais que elas mandam feedback para nós de como as crianças estão em casa. E está sendo bem bacana, bem legal, estamos trabalhando bem seguros em prol do nosso autista. A gente teve uma autorização da Secretaria da Saúde que liberasse alguns alunos nossos que estavam com algum probleminha em casa e que não estavam se adaptando em casa, porque eles estavam acostumados com a AMAFA aqui na escola. Então a gente pensou, estudou bem o caso deles e estamos cuidando de 4 a 6 alunos. E o nosso trabalho está sendo muito bom, a gente está fazendo com todos os IPIs, todos os cuidados, e eles estão gostando muito de estar aqui com a gente. A parceria da AMAFA com a EMATER surge em torno de 2003, onde o Clube de Mães, movimentado pela Márcia Jorge, traz cursos, né, aprendizado às nossas mães, para ajudar, inclusive, a elas alavancarem uma renda extra para poder manter o tratamento dos filhos. Então, através dessa parceria, a gente conseguiu trazer muitos benefícios, fazer com que as mães tivessem mais autonomia e, psicologicamente, também isso influenciou bastante nesse trabalho desenvolvido através da EMATER.